industrial, cultural e criativo da Silveira se vai preparar para fazer a primeira atuação da noite. Mais uma vez, muito obrigado por terem vindo e ajudem-nos a fazer esta festa do lançamento do livro comemorativo dos 300 anos da Irmandade do Salve Espírito Santo da Silveira. Muito obrigado. Thank you.
silêncio. Depois, diz-se-á, o boi do mar chama-te a ilhas de bruma. E, por fim, o passo dobrado de Manuel Canarinho.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.